quer te dar a misericórdia dele. Jesus quer derramar no seu coração agora o dom de uma vida nova. Ele agora restaura a sua história. É Jesus que modifica a sua vida. Porque Deus, Ele vê seu coração. Ele sabe da sua fraqueza. E se amanhã você cair e alguém jogar na sua cara que não valeu a pena este final de semana, Jesus estará com os braços estendidos para você, para te resgatar novamente. Porque quem critica é porque não acredita que pode mudar. Não acredita que Jesus pode dar uma vida nova. Mas você não vai ouvir as vozes do mundo. Você vai ouvir a voz de Jesus, que hoje restaura a sua vida, que hoje restaura a sua caminhada. Se até agora nada deu certo, com Jesus dará, porque Ele tem uma vitória para você. Com Jesus só pode dar certo, mesmo que venha a cruz e até o peso dos seus pecados, mesmo que venham novas quedas. Agora é diferente, porque Jesus não é mágico, mas Ele quer que você caminhe com Ele, mesmo fraco, mesmo caindo, mesmo miserável. Jesus está contigo, porque Ele tem o grande dom de se aproximar do que está sujo, porque Ele pode te limpar, Ele pode te restaurar. Confie em Jesus. Entrega a sua vida para Ele agora. E diga assim: Senhor Jesus, eu me arrependo de todos os meus pecados. Eu confesso que sou pecador, que sou falho, que tenho fraquezas. Mas Jesus, olha para a minha vontade de mudar de vida, de crescer no amor, e vem meu auxílio, mesmo com tão pouca fé. Eu creio em Ti, Jesus. Só o Senhor pode me fazer feliz. Mais nada e ninguém pode me fazer feliz. Restaura, Jesus, minha vida. E você vai cantar com toda a força. Deus, meu coração, sonda com a compaixão. Sonda com a compaixão e sabe o tamanho da sua dor.
Eu paro de pecar. Porque o pecado não pode me fazer feliz. Meu Jesus, por hoje, eu decido não pecar. E amanhã, Jesus, só por amanhã, eu também decidirei não pecar. Porque nenhum tipo de pecado pode me fazer feliz. Obrigado, Jesus, pelo teu imenso amor. E diga comigo: Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos com alegria o hino de louvor.